Senhores, vocês estão bom? Por cá o comedor de queijo master, mineirinho da MG Dias. Hoje é domingo, dia 13 de junho. Cumprimento os senhores com a santa paz de Deus. Galera, nós vamos fazer um vídeo agora explicar quais são as intenções do jacaré mutante, que é o Godzilla. É o nome dele, vamos pôr o nome nele do Godzilla. Como vocês podem ver, é o seguinte, a gente já desemendou o chassi, essa parte de trás aqui saiu tudo igual vocês podem ver, até o no que nós empurramos para trás aqui rodou o diferencial porque ele estava sem os grampos, então ele rodou sem problema, isso aí, tranquilo, não há problema, tá? Olha aí para vocês verem, ó. Hoje é domingo, estamos aqui curtindo a família e vou aproveitar e fazer um vídeo para vocês, ó. Essa parte aqui estrutural era o que tava lá no jacaré. A outra parte, o Leandro já tá fazendo a instalação deles, ó. Veja bem, já tá fazendo a instalação deles. O porquê desse corte em diagonal, ó. Tá vendo? Em vez de ser assim, ó, reto na horizontal, ele tem um ângulo aqui em torno de 45 graus. O porquê? Todo chassi, toda emenda de chassi nunca deve ser feito assim, ó. Porque assim há maior flexibilidade de quebrar. Assim é igual como se fosse um caibo de varanda, vocês já viram? Que eles fazem o encaixe. Assim também é feita a emenda do chassi. No caso aqui a gente está tendo um pequeno problema. Eu vou mostrar para vocês. Esse chassi é um pouco mais largo. E esse, se vocês observar, a gente começou a abrir o chassi. Eu vou pegar uma trena. Aqui atrás, ó. Abrimos aqui. Aqui. E aqui para buscar o alinhamento. Galera, eu não achei a trena, não sei onde o Leandro guardou, mas aqui, ó, dá diferença de 4 centímetros, 2 centímetros para cada lado. Qual foi a opção? A gente ia vir com o chassi aberto de fora a fora e fazer uma emenda aqui, ó, bem embaixo da cabine. Mas nós optamos por quê? Em abrindo ele, ó, gradativamente, até chegar aqui na altura da emenda, para poder fazer para chegar aqui no ângulo certo. Se vocês observar, já tá quase no ponto de pontear, ó. Aí temos outro problema, que é o seguinte, pessoal, olha bem para vocês verem, ó. Esse aqui é mais grosso que esse. Qualquer minha ideia é vir com uma chapa e disfarçar ele, mesmo que dê lá na frente, que assim, ó, bem disfarçadinho, tá? Essa é a minha ideia, porque ele tá bem mais alto. Olha bem para vocês verem. Aqui assim, ó, vai ficar, pra vocês terem uma ideia, ó. Aí a ideia minha, porque essa parte aqui de cima, essa parte de cima não pode disfarçar ela, porque aqui apoia a carroceria. Nós vamos ter que disfarçar ela embaixo, vir com a chapa, fazendo isso aqui, ó, uma espécie de uma cantoneira, de uma chapa em L, vindo e disfarçando ele até chegar aqui, tá? Não vai ficar um buraco, vai ser disfarçado, uma cantoneira, como se o chassi fosse afinando, e daqui para frente continua normal, tá? Dessa forma que vai ser feito. Desmontamos os eixos, os diferencial,
né? Até porque isso é muito pesado para ficar. Vai para lá, vai para cá. Então dessa forma fica bem mais fácil. Tiramos as bases da quinta roda, porque não vai usar a quinta roda. Como vocês podem ver, é tudo ribitado, tá vendo? Tudo ribitado, ó. Tudo ribitado, essas bases não vai ser usado. Tá o conjunto do eixo morto, que é a mola invertida, tá aqui. Então essas bases aí não vai ser usada mais, ó, que é aquelas bases do onde vai a quinta roda, porque é uma parte de um chassi de um cavalo, de um sinotruque de um cavalo, tá? Aqui tá o diferencial com a sapata já desmontado. Aqui, ó, a sapata que eles falam muito pé de elefante, ó, aonde trabalham as molas. Diferencial cardan pequeno, esse é o diferencial traseiro, tá? Esse é o diferencial traseiro. Esse aqui é o diferencial dianteiro. Aqui é onde traça ele, ó. Aqui é onde traça ele, com as cuicas instaladas, o suporte do V, já tá tudo no jeito. Assim que o Leandro acabar de soldar e depois vir com a traseira, porque é o seguinte, a gente vai ter que usar um pedaço desse chassi, aqui assim mais ou menos, ó, aqui assim mais ou menos, para trás, e finalizar com a traseira. Ok. O cliente quer pôr ele para puxar uma Julieta. Aí qual foi a minha ideia? Eu falei para ele, falei assim, vamos pegar e vamos usar aquela traseira do chassi que veio para a gente instalar a boca de lobo. E pessoal, ó, aí conforme for instalando, for desenrolando o serviço, eu mostro para vocês. Essa traseira aqui, ó, vai ser instalada a boca de lobo, que é aquele suporte para Julieta. E esse aqui era o suporte da quinta roda, ó. A chapa de sustentação da quinta roda, o suporte da quinta roda. A gente tirou tudo, não vai voltar para lá. Vai ter outro sistema de paralamas. E esses aqui são os feixes de mola dele, ó. São os feixes de mola. Vou mostrar para vocês ali, num caminhão que tá ali, o sistema de Julieta da boca de lobo que ele quer instalar, certo? Aí, pra vocês terem uma ideia, vai ficar mais ou menos assim, ó. Não que aqui tá torto, que ainda não tá ponteado, mas vai ficar mais ou menos assim. Ele deve vir até onde que a gente tamo, ó. Daqui até lá mais ou menos. É 11 metros de carroceria. Porque aí, pessoal, ó, o sistema de boca de lobo é esse aqui, ó, que vai ser instalado lá na Julieta. Já vai lá no Jacaré, já vai ficar dessa forma, entendeu? Com essa forma que vai ficar lá. Porque aí ele tá olhando uma Julieta para comprar, ele já engata a Julieta. Se ele comprar a Julieta antes da gente entregar o caminhão, vai dar a ideia de encolher puxar a Julieta para frente. Igual o Leandro falou, isso aqui vai encolher para dentro, beleza? Esse aqui é um VM roll-on roll-off, ó. Então esse aqui vai um sistema igual esse na traseira do crocodilo mutante, do Godzilla, beleza? É isso aí, espero que vocês tenham gostado. Agradeço vocês mais uma vez por estar curtindo o canal do Mineirinho. Não deixe de se inscrever e vão voltar os vídeos com o quadro, tá? Eu fiz uma postagem aí na comunidade, o pessoal gostou. Alguns gostou, outros criticaram, e assim aí nós volta o vídeo para quem gosta, assiste, e para quem não gosta, assiste na prática. Esse aqui é o mesmo sistema do outro, ó, tá? Não que a qualidade é a mesma, etc, não, mas é o mesmo sistema. Esse é um sistema traçado com eixo morto. O Jacaré vai ficar igual o VM, igualzinho o VM, né? Igualzinho. Beleza? E esse aqui no caso é um roll-on roll-off. Puxa Julieta, a Julieta dele tá até ali. Ah, deixa eu mostrar pra vocês. Aí, se porventura igual o cliente vai comprar a Julieta, vai instalar,
Que aí vai vir esse pino, encaixa lá, ó. Aí puxa a Julieta. Essa aqui é a Julieta do Rolon Roloff. Entendeu? Vai ser dessa forma. Só que a Julieta do jacaré vai ser uma Julieta boiadeira. É isso aí, galera. Vamos ficando por aqui. Que o nosso Senhor Jesus Cristo abençoe vocês grandiosamente. Não deixe de curtir, compartilhar e se inscrever no canal do Mineirinho. Tudo posto naquele que me fortalece. Até pra vocês. Fui!